Hoje vou falar para vocês tudo sobre o smartphone audiófilo da Moondrop. Essa semana nós tivemos uma bela de uma surpresa, ou não, né? Porque nos últimos DAPs que eu já testei, já se via algo, pelo menos uma aparência, já de um smartphone, né? Algo que só faltava ali um chip para ele poder ligar uma câmera, né? Tamanho parecido, tela enorme também. Sistema, muitas vezes um sistema Android idêntico a de um smartphone. Se você nunca viu nada desse tipo, eu vou colocar uma foto do Hi-Fi R6 Pro. Dá uma olhadinha. Tudo bem que são equipamentos dedicados e muito mais caros do que o que eu vou falar hoje. Bom, o MAD01 ou MDPH01, um drop phone 01, entra nessa briga como um smartphone intermediário, que fica ali na faixa dos $400, mais ou menos, pelo menos agora. O que vai dar mais ou menos aí uns R$2.000. Já está à venda na Hi-Fi Go, tá? Vou deixar o link aqui embaixo na descrição para você dar uma olhada. Porém, o estoque é limitado. A gente não sabe quando vai acabar, mas provavelmente acabe rápido. Hoje, o que as marcas mais se preocupam em um smartphone, além do processamento, câmeras. Talvez até câmeras em primeiro lugar. Afinal de contas, para que serve o smartphone se não para você tirar um fotinho e postar nas redes sociais? Tô brincando, tá, gente? Eu uso para muito mais coisa. E eu achei demais a sinceridade da marca lá na, olha, no site da marca, tá? Eu vou colocar aí na tela para vocês darem uma olhada. É demais a sinceridade deles em relação às câmeras. Quer dizer, tá ali por tá, né? Não é bom, mas funciona. Olha isso. Mano. A impressão que dá é que um chinês muito esperto chegou com um projeto e falou: tem um celular aqui, você pode colocar tá, saída de fone ali. E passou para trás um chinês que era esperto também. É estranho demais. Isso me leva a pensar que nós temos um DAP que faz ligações, tá? Basicamente. Bora continuar. Nós temos um design que eu, particularmente, gostei bastante. Eu achei um design que é bonito. Mesmo não seguindo os padrões de lançamentos atuais, ele se mantém com elegância. Eu acho bem legal. Não consegui informações sobre material de carcaça, essas coisas, mas é um intermediário. Pode ser uma carcaça de plástico, como pode ser de metal. E eu acho que não deve ser de metal, tá? Mas ainda não tem informações sobre isso. As câmeras estão em um módulo mais ressaltado que o corpo. É até bonito também, eu gosto disso, porém não devem ser grande coisa. A própria marca fala isso. O conjunto leva duas câmeras, uma de 64 megapixels e mais uma de 8. Funções, também a marca não fala muita coisa sobre as câmeras, tá? Não dá pra saber exatamente como elas trabalham, se é uma ultra-wide, se é uma normal, telefone, não tem como saber nada. E a frontal é de 32 megapixels. De frente, ele me lembra muito o meu Nokia Lumia 920. Oh, saudade daquele smartphone. Eu achava ele fantástico. Todo quadradão com a tela arredondada nos cantos. Lindo, magnífico. Eu não lembro se é o 1020, 920, mas vocês devem... Vou pôr uma foto aí, vocês devem lembrar dele. Esse é um display AMOLED de 6.7 polegadas, com resolução de 2460x1080p e uma taxa de atualização de 120 Hz. O chipset é um octa-core da MediaTek Dimensity 7050. Ele tem clock de até 2,6 GHz no Cortex-A78 e 2.0 GHz no Cortex-A55. E a GPU é a Mali-G68. Vem com 12 GB de memória RAM DDR4, mais 256 GB de armazenamento, podendo expandir até 2 TB com microSD. Também já usa a tecnologia UFS 3.1. A bateria é de 5.000 mAh, que é bastante, é bem interessante na verdade, e a marca promete até 27 horas de uso contínuo, tá? Provavelmente não vai durar tudo isso, nós estamos aí falando... de um uso de um DAP. Então a marca fala que ele dura até isso usando a saída balanceada. Quer dizer que ela entende que você só vai usar para escutar música, mas não é. Então assim, você tem um chip da operadora que fica procurando torre e rede toda hora, isso gasta. Você tem câmeras, você vai ter aplicativos como WhatsApp, Instagram, enfim. Você vai gastar mais bateria. Então eu jogo na faixa de 18 horas aí no máximo, tá? Com uma bateria grande dessa, o ideal é que tenhamos carregamento rápido. E nós temos um carregador que... é de 33 watts e o smartphone suporta esse carregamento rápido. Isso é bem legal. Já temos desbloqueio... já temos, como se fosse algo novo, né? Desbloqueio digital na tela. NFC. Duas saídas para plugs de fone de ouvido, né? Uma balanceada, uma single, tá? 3.5 e 4.4. Afinal de contas, estamos falando de um smartphone audiófilo. Roda codecs AAC, SBC e LDAC. Eu confesso que esperava codecs melhores, tá? Mas como não temos um processador Snapdragon... o que eu esperava provavelmente não conseguiria ver.
tá? Claro que assim, tem toda essa questão de custo, então talvez se tivéssemos o Snapdragon ali dentro e encarecer o projeto. Já não é muito barato você pensar num valor desse, ainda mais importar para o Brasil, né? Que talvez e muito provavelmente será taxado, tá? E se for taxado no valor que você vai pagar, ele vai para 4 mil. Tem gente falando que talvez não taxe, porque os smartphones que não são muito famosos vai taxar em menor valor. Não sei, é difícil falar. Enquanto alguém não comprar e receber e falar quanto pagou, eu jogo que vai pagar o dobro. O chip DAC dele é da Cirrus, tá? E é duplo, nós temos dois chips fazendo o trabalho. Sobre potência, outra coisa que a marca deixa meio escuro, não fala muito, né? Eu olhei postagens de Facebook, Instagram, o X, estranho falar isso, Twitter, da marca, e também não deixa muito claro, só fala qual é a marca do chip, não fala de potência. Até tem um lance lá no site que eles colocaram uma medição lá que na balanceada ele chega a 4 volts RMS e na single 2, tá? Não sei. Eu tava vendo sobre isso também, consegui uma informação. Dizem que fones com alta impedância, ele pode chegar na potência dessa, mas a 32 ohms, que é o padrão ali, ele vai trabalhar com 30 miliwatts. Que eu acho pouco, né? Para um aparelho desse. Mas assim, difícil. Eu mandei um e-mail para a marca, também não recebi um retorno. Ainda está meio obscuro. Não sei se dá para confiar nesses 4 e 2 volts RMS. Porém, já está rolando esse smartphone na mão de vários revisores. Então já a gente vai ter uma medição, vai ter algo mais concreto. Também acho que não é uma potência absurda. Senão seria motivo de propaganda e a marca não está fazendo isso. Ele também é dual chip, porém a gaveta só aceita dois chips de operadora ou um chip de operadora e um cartão micro SD, tá? Tudo os três não tem como. O sistema operacional é um Android puro, versão 13, que é a penúltima, tá? Estamos em vias de lançamento da nova, mas provavelmente será só no terceiro trimestre agora de 2024. Então, Android 13 puro. Porém, não é a versão global, tá? Nós não temos, por exemplo, a switch de aplicativos da Google. Você tem que instalar manualmente. Olha, para poder endossar para vocês isso, eu gostaria de testar ele aqui na minha frente, mas tá difícil. Eu até mandei um e-mail para a Hi-Fi Go tentando conseguir um para análise, não sei se vai dar certo ou não. Se você está pensando em comprar, eles já me deram um desconto de 10%, tá? Se você tiver vontade, fala comigo aqui, tem um WhatsApp aqui do canal, a gente pode ajeitar e alinhar isso aí. Para mim, ficou bem claro que a marca está enchendo é linguiça, tá? Tentando fazer algo novo aí, pegaram um DAP, jogaram um chip, uma câmerazinha meia boca ali e estão vendendo. Basicamente é um DAP que faz ligação telefônica. Ela mesma chama o smartphone de dispositivo de áudio de internet móvel. Quer dizer, a ideia é que você use apenas o chip da operadora para poder ouvir música em streaming. Talvez seja isso, sei lá. Mas é que esquisito, assim. Não sei, eu achei meio meh. Mas eu tenho que tirar o chapéu, porque a ideia foi muito boa, tá? Não quero queimar o filme do smartphone porque eu não tenho em mãos. Eu gosto de fazer o vídeo. Isso aqui também que eu fiz agora não é comum. Se vocês gostarem, eu posso fazer outros vídeos falando sobre isso, falando sobre coisas que foram lançadas. Mas eu prefiro testar o produto e dar um parecer pra vocês do que eu achei. Fazer assim, falando de algo que eu nem recebi, não costumo fazer. Beleza? Por hora é isso. As informações que eu consegui reunir. Vou tentar trazer um para poder avaliar aqui no canal. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. Mais uma vez eu agradeço por você ter assistido esse vídeo até aqui e tchau!